Olha, eu venho nessa festa há bastante tempo. Ela é a festa de final de ano de confraternização da DAPA. Ela é a festa fornecedor de destaque. E hoje tem um dado especial, que é a posse, a reeleição, a posse da diretoria, que foi reeleita, né? Isso. Hoje, alguns diretores saíram, foi reeleito uns outros diretores. Certo. E eu, como presidente, continuei. Mas eu estava falando com você que a festa está absolutamente cheia, né? Agora, vocês hoje têm um diferencial também muito interessante que está ali piscando para a gente, né? É, por ser uma festa com fraternização e por ser distribuidor atacado, que usa caminhões, nós estamos sorteando um caminhãozinho entre os associados. Agora, me fala um pouco da entidade hoje. Quantos associados vocês têm? É, esses associados empregam eles? Você tem esse dado? Os associados empregam quantas pessoas? Empregos direto, 30 mil pessoas. 30 mil pessoas. 30 mil pessoas. A gente faz distribuição no todo o estado do Pará. Certo. Né? E por isso a quantidade de gente. Só os diretos, fora os indiretos. Né, e associados? Quantos associados? 140 associados. Olha, o Flavinho tá impossível. Semana passada, ele recebeu, aqui nesse mesmo salão da Assembleia Paraense, o título de destaque do ano da ASPAS, a Associação dos Supermercadistas. Hoje, a Marisa Alimentos recebe também o prêmio de fornecedor de destaque da ADAPA. Tu tá apocanhando tudo por aí, né? Não tá sobrando nada? Nada, isso aí é só um trabalho, uma parceria imensa que a gente faz com esse pessoal aí. Se nós formos bons aqui, seremos aonde? Você sabe que eu olhei um vídeo? Nós temos um vídeo, vou passar partes do vídeo pra vocês. Um vídeo que fala da fazenda da Marisa, que tem um projeto social, e que não é só um projeto social, não. Também é uma fazenda onde vocês também recolhem a matéria-prima para vários produtos. Conta um pouquinho dessa história. Eu só aprofundando um pouco essa situação, por exemplo, as nossas caldeiras têm um volume considerável, precisa de muita energia, de muito material para ela trazer os vapores que a empresa precisa. A grande maioria vem da fazenda. Nós tínhamos replantio lá, tá, de acácia manja e outras árvores lá. Mas também temos o próprio açaí, quando não dá mais o fruto, corta. É um trabalho muito interessante que a gente faz, muito técnico, muito estudo. A casca do açaí, que eu sei que vai também para a caldeira, não é isso? É o reaproveitamento disso? Quando tira o palmito, ela vai para a decomposição e vira adubo. Vira, né? Adubo. Tá. Mas o caule a gente deixa um tempo lá, porque ele não tem muita energia no início, tem muita umidade. Certo. Então a gente deixa lá na fazenda por um bom tempo, em torno de 6 meses. E depois a gente recolhe para a fazenda e vira também energia para a nossa caldeira. Agora, quantas famílias ali em volta fazem um trabalho para a Marisa? Porque vocês têm muita gente ali que colabora com vocês, né? E que a Marisa colabora com eles também, né? Claro, a Marisa ela expande muito mais do que ali o nosso trabalho social. Nós temos hoje em torno de 28 famílias já, atualmente, que fazem, desenvolvem algum produto para a Marisa, que não é só lá. Ah, não é só lá. E outras comunidades, ou são famílias, são comunidades, que plantam pimenta de cheiro amarela, plantam pimenta malagueta, plantam pimenta dedo de moça. Nós fomos o maior divulgador da frente tapioca para o Brasil inteiro. Certo. Onde a Marisa, quando começou, eu mesmo ia lá, empacotava, vendia. Eu adoro essa história. E produzia. E eu chegava ali em Paragominas, que é bem acolá, põe o cara. E o que isso aqui é isopor? Na Ilha do Marajó, pessoal, há 25 anos atrás, não conhecia a farinha de tapioca. No Pelo Marajó. Menos a grande maioria. Pelo menos o supermercado não conhecia. E eu fui lá e vendi, né? Então hoje nós temos várias famílias produzindo farinha de tapioca. Hoje não é exatamente o melhor negócio economicamente, mas que traz um trabalho social, que isso termina somando muito para a empresa.
Sensacional, né? Flávio foi capa da nossa revista e a gente contou um pouco dessa história, porque é uma história sensacional mesmo. É, mas eu gosto sempre de relembrar, porque as pessoas ficam ali, às vezes, em casa reclamando da vida e tal. É bom a gente relembrar o que é um espírito empreendedor. Você começou comprando o tal do Colorau e colocando em pequenos saquinhos para poder sair vendendo pela redondeza da casa da sua mãe, não foi isso? A gente comprava realmente urucum, um fubazinho, um óleo, né, um óleo de soja, um quilinho de sal e foi produzir. Foi no equipamento de um amigo, né? Tem uma ideia, é importante lembrar que quando eu fiz isso, né, nos meus 20 anos de idade, eu já tinha quebrado umas 4, 5 vezes. É isso também, eu queria perguntar. Isso aqui não foi minha primeira tentativa de vida, não, entendeu? Já tinha quebrado várias outras atividades, de passinho a carro de cachorro quente, a carro de pipoca. Marisa veio, aconteceu, começou como um moinho modelo, tu deve conhecer essa história também. Tem receita o sucesso? Como é a receita? Não tem tanta molecada nos vendo, tanta gente nos vendo, aí às vezes sem querendo, querendo de repente esse incentivo de alguém que conhece como fazer. Como é que faz? Como começa? O que é fundamental para chegar a ter sucesso no que faz? Apesar que eu sempre acho que é pouco, né, o que eu fiz. Mas é importante lembrar o seguinte, um caminho que você sempre deve seguir é não desistir nunca, ter muita clareza no que você quer, enxergar no longo prazo, enxergar lá na frente. Não adianta, pô, olha, eu tô ganhando um dinheirinho aqui. Aí, mas tá, e daqui o que, que você vê daqui a 2 anos, daqui a 3 anos, né? Então, é olhar muito no longo prazo, vale, não adianta ser imediatista. Não adianta ganhar 10 e gastar 12 comemorando os 10 que ganhou, né? Então tem que economizar sim, tem que ter uma gestão financeira em cima disso, tá? E querer aprender sempre, tá? Com certeza, não tem como você imaginar, olha, sou bom, não existe isso. Você tem que aprender sempre. Slow it down. What do you want from me? What do you want from me? Aprender com o gari, aprender com o seu diretor, aprender com o seu sócio, aprender com o seu filho, aprender com a sua esposa. E aprender. Sempre ir somando. E com isso, o sucesso é uma certeza. A Marisa Alimentos hoje está no Brasil inteiro. Tem quantos produtos na linha? Temos uns 500 itens aí. Uns 500 e quantos funcionários? 1.000 direto, mais uns 3.000 indiretos. Tá vendo? É bom escutar o que ele falou. Ganhou da Aspas, fornecedor de destaque, tá ganhando hoje da Adapa também. Flavinho, meu amigo, amém. Obrigado, viu? Pessoal da Serra Supermercados, lá de Santarém, vieram prestigiar a festa e eu estava falando com eles a respeito... Primeiro da loja, que você está com uma loja muito bonita no shopping, viu? Verdade, no Boulevard e no Pátio Belém. Duas já? Duas. Em breve a terceira no Park Shopping. Tá vindo já? Já. Que coisa boa. Agora lá, vocês trabalham com supermercado, né? Com certeza, a gente já tem há mais de 30 anos na região e tem a marca toda já consolidada em toda a região. Agora, e a importância da Marisa Alimentos para vocês lá? Aqui... Na região de Belém, ela é uma campeã de vendas e eu costumo dizer que eu já encontrei Marisa no Walmart, já encontrei Marisa lá no Pão de Açúcar, está em todo lugar, né? A Marisa é um grande parceiro, com grandes produtos,
e realmente representa hoje um grande fornecedor para o Grupo CR. Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis. O bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas. A solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários. Está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada. Segurança e prêmio para você o tempo todo. Tudo Casa. Construindo o seu sonho de morar bem. Magazine Nazaré. É fácil estar na moda. Magazine Nazaré. Duque e São Francisco.